sobre esse assunto. A gente vai conversar agora sobre o risco dos fogos de artifício. A gente conversa agora com o coordenador da Comissão de Segurança do COSED, Hermes Fier. Boa tarde, coordenador. Boa tarde. Bom, os riscos de fim de ano, riscos de fogos de artifício, acidentes acontecem todos os anos, coordenador. Todos os anos nós temos registros de acidentes. São queimaduras, são mutilações de membros, né? Pessoas que perdem os membros, são incêndios, e uma variedade de acidentes que ocorrem com fogos de artifício. Agora, hoje mesmo nós tivemos esse acidente em Ponta Grossa, numa loja de fogos de artifício. Quais são as principais causas de acidentes nesse caso? Vocês que trabalham aí com estrutura, com problemas estruturais e problemas em edificações que acabam em acidentes. Olha, eu não sei exatamente nesse caso, mas De geralmente forma é geral, questão é isso. de armazenamento, cuidados mínimos com segurança, que muitas vezes as pessoas estão tão habituadas a lidar com aquele tipo de mercadoria que acabam esquecendo as normas mínimas, né, de manuseio. E acaba se colocando em risco, né? É o que acontece também normalmente com as pessoas que manipulam fogos de artifício. Os acidentes não acontecem geralmente com as pessoas que são neófitas na questão, que estão começando. Geralmente são pessoas que já É quem dominam, pratica. que já fazem aquilo há muito tempo, né? E se sentem à vontade para deixar de cumprir algumas regrinhas daquelas que a gente sempre coloca, né? De manter a distância, de manter o mais longe do corpo possível, não reaproveitar fogos que não estouraram, né? Então, são essas questões simples que, se fossem observadas, já evitariam um monte de acidentes. Qual seria o principal erro? Todo ano acontece. Olha, todo ano acontece muita lesão por queimadura, né? As pessoas, como eu disse, esquecem daquelas atitudes de manter o rojão num local fixo para ser acionado, o foguete longe do corpo, né? Eles já vêm com um encaixe próprio para ser montado um sobre o outro, para que ele fique longe da mão. E eventual problemas com a saída da bomba não venha a machucar a pessoa que está manuseando o foguete, né? Então, se as pessoas tomarem essas precauções e também não se arriscarem a pegar explosivos maior do que o permitido, né, para soltar em frescas, nós vamos ter uma redução muito grande de acidentes. Agora, por outro lado, as pessoas também têm que observar onde é que elas estão na hora de soltar o foguete, porque ela pode estar embaixo de uma marquise, de uma linha de alta tensão, ou de fios mesmo, né, próximo do edifício, de sacadas, onde pessoas estão observando. Tudo isso tem que ser levado em conta, porque não há domínio para onde que a bomba se dirige depois que ela saiu do foguete, né? Agora, que é um espetáculo de encher os olhos, ninguém discorda, mas também é muito perigoso. Acompanhe essa matéria. Quer comemorar o Ano Novo com muita festa e fogos? Tenha outro cuidado. Rojões, morteiros e bombas não são brincadeira. Um leve descuido pode significar acidentes. Por isso, quem vende faz algumas recomendações, dicas que também estão impressas em todas as embalagens de fogos. E mais importante, é proibido segurá-los com as mãos e associar os fogos ao álcool. Então, o que a gente aconselha é o quê? Normalmente, todas as faixas, elas já vêm com base de lançamento para que pessoa não solte o foguete na mão. Por exemplo, ela vem aqui, ó. Todo ele vem numa base, cujo pau você vai colocar no chão, calçar com dois tijolinhos, um de cada lado, rasgar o papelzinho, acender o pavio e se afastar o mais rápido possível. Então, com isso, o que acontece? O foguete vai lançar as bombas, vai fazer o efeito que ele quer e ele não vai estar com o produto segurando na mão, que hoje é proibido por lei e por todas as fábricas já
indicam que é proibido. Seguindo as determinações, as chances de acidente são praticamente nulas, garantem os fabricantes. Já quem se aventura, corre o risco de passar a noite de ano novo num hospital e com ferimentos graves. Segundo a Associação Brasileira de Cirurgia da Mão, 10% das pessoas que notificam acidentes com fogos de artifício sofrem amputações. Esta médica recomenda, siga as instruções de segurança, só compre em lojas especializadas. Ou então, para evitar qualquer risco, para ela, o melhor mesmo é passar longe dos fogos, nem pensar em soltá-los. E é por isso que a gente procura conscientizar a população, principalmente nessa época, porque a gente sabe a quantidade de pessoas que acabam ficando incapacitadas para o resto da vida, inclusive com alterações psicológicas graves, que advêm desse tipo de prática, de soltar fogos de artifício. Agora, coordenador, o que é lamentável é que muitas vezes as vítimas são crianças, não é? Pois é, aí é um outro alerta que precisa ser feito aos pais, para que eles, mesmo na compra de bombinhas, estejam atentos, né, a como o filho manuseia esse tipo de equipamento. É, o código do adolescente prevê multas severas a comerciantes que venderem fogos a menores de idade, a crianças. Né? Até mesmo essas bombinhas, elas têm inofensivas. Porque elas sozinhas são inofensivas, mas juntas, se elas estourarem todas juntas, elas uma quantidade grande de pólvora e queimadura pode causar lesões. Né? Então, é preciso que, mesmo nessa quantidade de pólvora, se cuide e tenha uma segurança no manuseio desses explosivos. Tá certo, coordenador do COSED. Muito obrigada pela entrevista. Eu agradeço a oportunidade. É sempre bom a gente estar alertando isso. E se nós evitarmos um acidente a cada ano, acho que já valeu a nossa presença aqui. Tá certo.